sou filho da dona Vera, do seu Luiz, e assim, são meus heróis porque os meus pais me criaram numa comunidade como quase todas as comunidades dessa cidade, totalmente desassistidas pelo município e pelo estado, e me criaram com muita garra, com muita luta nas décadas difíceis de 80 e de 90. Então eu abandonei o estudo no ensino médio, no segundo ano, e fui para o mercado de trabalho. E agora, recentemente, em 2012, eu decidi voltar aos estudos, através de um pré-vestibular social, consegui passar para duas universidades, uma universidade federal e uma universidade estadual. E hoje eu estou aqui na UERJ, estudando, fazendo curso de história, me preparando também na área de licenciatura. Na década de 80, eu lembro que o meu avô era brisolista e ele me levava em muitas reuniões do PDT na época, de Brizola e de Darcy Ribeiro, e eu pude acompanhar, eu tive a oportunidade uma vez de sentar numa mesa junto com meu avô, onde estavam Leonel Brizola e outras figuras como Darcy Ribeiro, e ouvir como que aqueles homens entendiam a importância que é a educação no combate à violência. E nós vemos essa ideia ter sido abandonada ao longo dos últimos anos, das últimas décadas. E a proposta do Marcelo em resgatar essa ideia de ter a educação como uma das principais armas do combate, eu acredito, uma das mais fundamentais do combate à violência, me toca assim sensivelmente. Além de pai de família, pai de dois filhos, casado, eu também sou cristão, sou membro da Igreja Batista. E tenho a fé cristã e as ideias cristãs muito forte no meu coração. E quando eu vejo a ação de Marcelo Freixo com a questão dos direitos humanos, da proteção das minorias desassistidas, no foco à população negra, ao pobre, isso me toca como cristão. Então, eu duplamente a campanha do Marcelo Freixo, eu me identifico com ela. Eu me identifico no lado político, porque eu acho que ele é a melhor opção, e me identifico também no lado religioso, porque eu acho que as ideias do Marcelo Freixo são as ideias, para mim, entendimento de mundo, daquilo que eu entendo que é uma sociedade mais justa, mais igualitária, e que, para mim, são os princípios fundamentais do que o Cristo pregou. Eu acho que o Marcelo é a pessoa que mais representa essa ideia. Então, assim, eu sinto muito honrado. Para mim é um privilégio poder estar contribuindo com a minha cidade, porque eu acredito que eu não estou contribuindo com a campanha do Marcelo, eu estou contribuindo para a minha cidade, para a minha família e para a minha comunidade. Porque se nós elegermos Marcelo Freixo prefeito do município do Rio de Janeiro, não vai ser o ganho para o Marcelo, mas vai ser o ganho para a cidade.